nossos componentes forem entrando, vou apresentá-los. Antes de mais nada, eu gostaria de dar bem-vindos. Aqui faço parte da UCPA, União dos Coletivos Pan-Africanos, no seu dia de mal, um dos nossos eventos anuais, dentre outros. O coletivo existe há 20 anos. Uma coletiva pan-africanista, por consequência, autônomo e preto. Mais para frente eu vou comentando sobre as nossas diretrizes. E para começar o nosso evento, vou estar chamando à mesa o irmão da UCPA, Kleber X. Boa noite, irmãos. Boa noite, irmãs. Saudações africanas a todos. Um desafio aqui, tá falando aqui, mas mal com a área prática, mal com a quebrada, então vamos lá tentar desenrolar umas ideias aí. Então, irmãos, recebi o convite da organização CPA para poder estar falando um pouco sobre Malcolm X. De início, pensei em recusar, até por questão de não ter a habilidade de falar em público e tal. Porém, a CPA, ela prioriza ideias práticas, e eu vivenciei essas ações. Aí me senti à vontade aqui para tentar passar, transmitir um pouco da influência de Malcolm X em minha vida e o poder da transformação que Malcolm foi na prática, né? Bom, sou o Kleber X, colo com o CPA há mais ou menos uns 3 anos. Me tornei Kleber X após eu ler a autobiografia do Malcolm. Costumo brincar com os irmãos falando que a UCPA para mim foi a nação do Islã, porque foi através desse contato com a UCPA que eu comecei a entender sobre a luta preta, uma luta prática, uma luta digna, uma luta de preto para preto, ideias africanas. Nessas, eu saía de Osasco, Oeste, e ia para a Zona Leste, com o intuito de aprender sobre o povo preto, com o intuito de colocar em prática o pouco que eu sabia de Malcolm X. Quando eu notei os irmãos trabalhando em prol das pessoas pretas, fazendo o que tinha que fazer para fortalecer vários pretos, conhecido, desconhecido, foi um choque de realidade para mim. Saber que existia uma luta real, uma luta prática, vários corre, ideias complexas e tal, achei interessante pra caramba. Abracei as ideias. Aí eu pensei, é isso, né, meu? Papo de futuro. Um preto ajudando outro preto. A luta é digna, a luta é verdadeira. Os irmãos são pretos, eu sou preto. Automaticamente essa ideia serve para mim. Eu entendi dessa forma. E eu já tinha visto algumas coisas sobre o Malcolm X na internet. Achei da hora a nação do Islã e toda a sua estrutura. Aí fiquei com isso em mente, né? Não pesquisei muito a fundo, porque até então não tinha o hábito da leitura, e muito menos o hábito de fazer aquelas pesquisas aprofundadas e tal. Acho importante citar isso. Acho importante também citar como que eu conheci a UCPA, como que eu conheci o movimento em si, né, no geral. Foi através de um encontro na rua que eu conheci as ideias de Malcolm. Foi bem verdadeiro e até engraçado. Estou andando pelo centro, avistei um mano bem pretão, estiloso e tal, em frente ao Teatro Municipal. Ele estava com uma touca estilo muçulmano. E aí eu perguntei para ele se ele era muçulmano. Aí ele falou assim, mas por que da pergunta? Aí eu falei, não, porque eu conheço um pouco das ideias de Malcolm X e queria saber um pouco sobre a nação do Islã, né? Aí ele deu risada e aí ficou mais à vontade também, porque até então quando eu dei esse enquadro aí, ele ficou meio pá. Mas aí, esse irmão era o Tembe, o irmão da Bahia, que estava esperando o irmão Alaru. Nessas, o Alaru chegou, nós ficamos conversando mais ou menos umas 3 horas em frente ao Teatro Municipal. E pra vocês verem como que é a fita, né, meu? Eu não sabia a diferença do Islã ortodoxo e da nação do Islã. A ansiedade por conhecimento acaba romanceando as coisas. As ideias, a ansiedade por conhecimento acaba romanceando as coisas. Nessa ansiedade, eu me senti um moleque apaixonado pelas ideias. Perguntava para os irmãos,
Mas por que isso? Por que daquilo? Fazia os questionamentos da forma mais simplista que tinha. Até então, porque eu não tinha contato com esse mundo. Eu não vim de movimento de esquerda, eu não vim de movimento estudantil, eu não vim de movimento anarquista. Minhas ideias eram outras. Eu sabia as realidades meio pessoal mesmo, da minha família, da minha quebrada ali, coisa simplesão mesmo. Né? E aí eu conheci as ideias por acaso, talvez eu vou na rua, começamos a trocar as ideias e fui absorvendo as ideias aos poucos, né? Nem sabia o significado de ativismo e todo esse ismo aí que existe aí. Nós vamos adentrando nas ideias e nós vamos evoluindo, né, meu? É assim que funciona. É, eu sabia que eu era preto e que tinha que lutar em prol do fortalecimento dos pretos. Por eu ser preto, escutar Racionais, MVB, o Rap Unity, escutar o rap e tal, por todas as vivências pessoais, por eu sentir na pele, eu procurei saber o que seria essa luta preta. A luta preta tão falada nas letras de rap. Existia e era real. Se você está de coração, a evolução é certa. Se você tem disposição para contribuir com o seu povo, a teoria é segundo plano. Porém, a busca por conhecimento é necessário um senso crítico, ter uma visão ampla. No filme de Malcolm X ele fala: nunca se envolva em algo que você não conheça o suficiente. Nesse caso já tinha sido tarde demais. É, fiquei sabendo isso depois que eu já estava envolvido, amando toda a ideia e luta de libertação do povo preto. Eu tive a sorte de ter encontrado as ideias certas. Certas, ou a que faz mais sentido para o povo preto, o nacionalismo preto de Garvey e de Malcolm X, e vários outros nessa linha de luta e raciocínio. Malcolm X dizia: não se apresse tanto para condenar uma pessoa porque ela não faz o que você faz, ou não pensa como você pensa. Houve um tempo em que você não sabia o que sabe hoje. O que eu sabia de Malcolm X era simplesmente um trecho de um discurso poderoso, onde foi suficiente para afirmar a minha humanidade preta e o meu amor próprio. O trecho dizia assim: quem te ensinou a odiar a textura do seu cabelo? Quem te ensinou a odiar a cor da sua pele a tal ponto que machuque para ficar como branco? Quem te ensinou a odiar a forma do seu nariz e lábios? Quem te ensinou a odiar você mesmo da cabeça aos pés? Quem te ensinou a odiar sua raça tanto que vocês não querem estar perto um dos outros? É bom você começar a se perguntar, irmão e irmã, quem te ensinou a odiar o que Deus te deu? Esse discurso é poderoso. Esse discurso de Malcolm X foi um impacto imediato. Entendi que preto era preto e branco era branco, física e psicologicamente falando. Muitas das vezes nós pretos pensamos e agimos como os brancos, ou para agradar os brancos. Acabamos esquecendo da grandeza de Deus que nos fez perfeito. Amor próprio, em primeiro lugar, é isso que Malcolm transmite. Malcolm X foi verdadeiramente um símbolo de honra. Encarnou o espírito de força, autoestima, irmandade, disposição política em todos os pretos pelo mundo. Qualquer pessoa preta que procurar entender Malcolm X honestamente, encontrará um herói nacionalista preto. Malcolm X dizia: quando você quer uma nação, isso se chama nacionalismo. Assim como qualquer mano preto da quebrada que se emociona e sente a verdade na letra da música Negro Drama, do Racionais, são essas e vários sentimentos que se tem em contato com as ideias de Malcolm X, tá ligado? Malcolm X transmite uma verdade natural, um poder de mudança, ideia de superação, disciplina, dignidade. Sempre está falando para os pretos: não abaixe a cabeça, não se humilhe para comédia nenhum. Saiba as regras do jogo, crie suas regras, tenha amor próprio. E o mais importante, lute pelos pretos. As ideias de Malcolm X é a essência para além dos estudiosos do tema. É ação prática. Malcolm X, com seu exemplo de vida, dedicação e disciplina, salva vidas até hoje. Malcolm X falava com verdade e entusiasmo. Mesmo sendo um estudioso dedicado, tinha uma linguagem simples e direta. Elaborava seus discursos de acordo com a realidade.
Assim as mensagens chegavam para quem mais precisava. Mensagens poderosas que condizia com as atitudes, uma redenção e a oportunidade de nos levantarmos como seres humanos, humanamente pretos. São vários relatos falando da autobiografia de Malcolm X, que transformou a vida de vários irmãos e irmãs, de outra perspectiva. Isso é poderoso. Uma fala interessante que escutei do irmão Abishogun falando de Malcolm X em uma atividade no Rio de Janeiro, achei interessante. Ele fala assim: se a autobiografia de Malcolm X pode transformar a vida de vários irmãos pretos, imagina Malcolm falando pessoalmente. É quase uma dimensão espiritual. E hoje está aqui um grande irmão que viu o irmão Malcolm, que olhou para os olhos vivos de irmão Malcolm e deu uma imensa satisfação. Me sinto privilegiado em estar aqui na luta. Agradeço cada dia mais de estar aprendendo com meus irmãos e irmãs. É verdadeiro meus sentimentos para além do discurso de hoje. É um sentimento de agradecimento contínuo, pois até coloquei o nome do meu filho de Malcolm. Meu filho se chama Malcolm Tumani. Sabemos a importância de colocar nomes de referências pretas em nossos filhos. Nossas crianças são as continuidade e o legado de nossa luta. Me sinto honrado de fazer parte da luta da minha maneira, mas não de qualquer jeito. Para finalizar, tem um trecho aqui do KLJ que ele fala sobre a influência de Malcolm X. Ele fala assim: Malcolm X tem o poder de deixar os pretos mentalmente perigosos. E tudo que o sistema não quer é ver os pretos mentalmente perigosos. E quando muitos perguntam para mim o sentimento de estar na luta e o que eu ganho com isso, eu respondo sem dúvida. Me tornei confiante, ganhei um senso coletivo e me tornei um preto mentalmente perigoso. A luta continua por todos os meios necessários. Intimidade com esse ambiente, então eu queria pedir um pouco. Vou começar falando um trecho de um texto do Malcolm X. Uma vez que você muda sua filosofia, você muda seu padrão de pensamento. Uma vez que você muda seu padrão de pensamento, você muda sua atitude. Uma vez que você muda sua atitude, você muda seu padrão de comportamento. E em seguida, você vai entrar em ação. Hoje nós estamos aqui para dialogar e trocar a vida do legado, a vida e o legado de Malcolm X nos deixou. Um legado de luta, um legado de reinvenção, mas sobretudo um legado de dedicação restrita e radical pela libertação do nosso povo. Acho que uma boa forma de começar a falar sobre Malcolm X é falando um pouco sobre como muitas vezes eu me senti intimamente próximo a Malcolm X, lendo sua biografia, estudando sobre a vida do irmão, e o quanto eu enxerguei muitas vezes em pessoas próximas a mim, que moram lá no Complexo Alemão, a vida muito próxima à vida do Malcolm, né? Uma família grande, muitos irmãos, um pai assassinado, uma mãe desacreditada, todos completamente desassistidos pelo Estado. E essa proximidade foi uma coisa que me trouxe uma visão totalmente diferente, né, em relação ao Malcolm. Essa proximidade, muitas vezes, foi uma das coisas que me fez permanecer buscando, né, não só sobre todo esse legado, mas esse pensamento de ver. O quanto a vida dele se aproxima da nossa, isso me trouxe uma perspectiva muito de proximidade mesmo. E isso mostra o quanto, apesar de brilhante, espetacular, Malcolm X não era nenhum homem geneticamente modificado. Ele era um homem normal, como eu, como você, como todos aqui, né? Acredito que aqui nas Quebradas de São Paulo também tem pessoas que têm uma vida muito parecida com a de Malcolm, né? E uma vida que foi atravessada pelo racismo desde o primeiro dia que
e respirou nessa terra. E Malcolm lutou bravamente contra o modo de vida que a supremacia branca impõe a gente todos os dias nessa masmorra chamada Brasil, né? E eu comecei essa fala trazendo essa aproximação, não com o intuito de diminuir o legado desse irmão, mas com o intuito de fazer mesmo uma aproximação, para que a gente perceba que muitas vezes, mais ou menos consciente, todos nós temos um pouco de Malcolm, e Malcolm também tinha um pouco de nós. Só um minutinho, por favor. A primeira vez que eu li a biografia do Malcolm, isso deve ter uns 2 anos, né? Faz 3 anos que eu faço parte do Ocupa Alemão, mais ou menos. E há uns 2 anos atrás, eu comecei a ler a primeira vez a biografia do Malcolm, muito por insistência de um irmão meu lá do Ocupa Alemão, né? O irmão Leonardo, não sei se alguém conhece ele. Mas ele insistia muito e pegava no pé, tinha muito nessa tecla da importância de nós sabermos da vida, do legado e da construção desse irmão, que esse irmão teve na nossa vida. E quando o irmão Kleber falou aqui que ele também tinha dificuldade com a leitura, eu me senti muito próximo a ele, porque é justamente isso, né? Quando eu estava escrevendo esse texto, eu tentei trazer ao máximo a impressão para vocês da proximidade que eu sinto com Malcolm, né? E aí é isso, né? Você sente proximidade quando você vê o irmão da favela que tem a vida atravessada de diversas formas, assim como você vê. E aí essa dificuldade que nós temos também com leitura também é uma forma de você ser atravessado pelo racismo. E aí, lendo a biografia do Malcolm, depois de muita insistência do Leonardo falar muito pra gente, vocês precisam ler, vocês precisam pegar a visão, pegar a visão do irmão. E aí, lendo, eu cheguei nesse ponto que Malcolm também fala sobre isso, no, na biografia dele, né? Ele fala da dificuldade que ele tinha para ler, que quando ele foi preso, ele se afastou tanto dessa questão de ler, de se comunicar, que ele mal conseguia se comunicar com os irmãos dele, com o Elijah Muhammad, também não teve essa dificuldade. E isso, eu lendo, eu tive muito essa perspectiva. A minha fala não vai ser muito alongada, né? A minha contribuição, eu queria só trazer essas questões mesmo. Eu vou finalizar agora com uma outra coisa que eu escrevi aqui. Eu fui escrevendo em alguns lugares diferentes. Só um minuto, por favor. E é óbvio que esse legado, ele não se restringe apenas à forma de se enxergar no mundo, de forma imagética, né? Esse legado que Malcolm X traz pra gente, não é só uma forma pra gente se enxergar imageticamente ou na retórica, porque isso não é ser Malcolm X, né? Malcolm X é ação, Malcolm X é prática. E a prática, ela tá diretamente ligada com o pensamento. Mas o pensamento por si só, ele não tem muito fundamento, assim como também a ação sem um pensamento, sem uma lógica, sem uma estratégia, ela não tem fundamento. E isso não é ser Malcolm X, né? Ser Malcolm X é se dedicar à libertação do seu povo, é pôr em prática aquilo que é dito, pensado, e colocar cada partícula do seu corpo à disposição da emancipação do seu povo. Ser radical com aquilo que acredita, mas igualmente radical com a possibilidade de mudar de estratégia em sua postura perante a luta. É isso. Axé. Esse aí foi compilado aí de vários contribuintes para divulgar a palavra de Malcolm. E é só para lembrar, hoje as perguntas vão ser, se os irmãos quiserem fazer, escrever no papel e entregar para alguém que esteja ali no cantinho ali. Quem não tiver papel, caneta, os irmãos vão ter lá para ajudar. Ah não, tá. A irmã que está levantando a mão ali, ó. Ela vai estar pegando as perguntas, vão ser todas feitas no final do evento. Se alguém tem que perguntar para a mesa em geral ou para cada membro específico.
Para pegar as perguntas, temos a Yaya, a Scarlett. Levante a mão, por favor. Elas vão ficar ali no cantinho. Vou chamar na mesa agora a professora de filosofia africana, Catiúcia. Rotep, família. Rotep, achei. Que honra. Que nervosismo. Mas vamos lá. Eu queria abrir pedindo licença ao ancestral que rege o nosso momento de hoje, nosso espaço de hoje. É assim que eu vejo Mal. Eu vejo Mal como um ancestral. Um ancestral que vibra sobre a nossa existência, nós que somos um povo regido pela ancestralidade, e a ancestralidade sempre trouxe as suas materializações físicas para que a gente se mantesse vivo, né, nessa masmorra, nessa violência na qual fomos jogados. Então, Modupé, Malco, queria pedir a benção aos meus mais velhos que estiverem aqui, pedir licença aos meus mais novos. Gratidão ao convite dos meus irmãos do CPA e dizer que eu me sinto muito honrada e muita vontade para falar do pensamento científico ancestral do grande Malcolm. Eu conheci o Malcolm com o meu avô, que era da Frente Negra Pelotense, e eu lembro dele contando para nós, quem era o Malcolm, naquele momento nós não tínhamos a dimensão do que seria o Malcolm, de como o Malcolm se materializaria nas nossas ações, como o Malcolm se materializaria nas nossas movimentações de vida. Mas hoje, enquanto uma mulher preta, pan-africanista, mulherista africana, eu entendo o que o meu avô estava deixando de legado para nós e legando esse pulsar de Malcolm que é vivo dentro de nós. E aí eu quero abrir, como os meus irmãos abriram também, uma das frases do Malcolm que faz muito sentido para mim quando eu comecei a ler o Malcolm, né? Que é: a capacidade de ler despertou dentro de mim algum anseio muito dormente para se manter vivo. E uma das coisas que eu acho muito importante, uns legados muito importantes que o Malcolm nos trouxe, é a nossa responsabilidade com a nossa história, a responsabilidade com o que nós somos, né? E a responsabilidade com os nossos verdadeiros conhecimentos. E que conhecer a nossa história, conhecer o nosso legado, assim como o próprio Diop diz, é nos reintegrar na história como sujeitos da própria história. Uma vez que esse sistema racista, violento, odeia a nossa existência, né? Trabalha para que a nossa existência deixe de existir, e aí, através da potência da própria ancestralidade, como é o Malcolm, nos ensina que saber de nós, saber do nosso legado, procurar a nossa própria reexistência através dos nossos ensinamentos é extremamente importante. Vide o que os irmãos do CPA fazem, né, com os nossos saberes, que até então não chegavam para a nossa galera, e que hoje as pessoas conseguem conhecer minha irmã Nibrace, conhecer Marimba Anne, conhecer Nadove, e tantos outros, o próprio Malcolm, né? E tantos outros e outros pensadores importantes para a nossa história. O que eu entendo quando eu penso de Malcolm, eu fiquei pensando: como que eu poderia falar de Malcolm? Porque falar de Malcolm é falar da nossa vida, falar de Malcolm é falar de muitas coisas, assim. E nesse momento especial na minha vida, eu me debrucei a desvendar a filosofia que foi produzida pelos povos africanos para que a gente reconstrua a nossa humanidade, para que a gente consiga olhar para nós e nos entender enquanto seres dessa história que foi ceifada de nós. Então, eu vejo no Malcolm, né, em toda essa filosofia de vida que o Malcolm trouxe para nós,
a possibilidade de reconstruir o verdadeiro modelo de reconstrução e levante dessa raça tão poderosa que é a raça africana. E de entender que esse projeto de africanização na qual estamos inseridos é uma construção diária. Então, entender que Malcolm faz parte do nosso cotidiano diário, né? Malcolm está vivo, e muito vivo, tanto que todos estamos aqui celebrando, né? E aí eu queria trazer um pouquinho, trazendo um pouco para como a gente, como eu entendo Malcolm, para trazer que Malcolm nos dá a possibilidade de, quando ele desperta em nós, né, o nosso espírito africano, porque é isso que o Malcolm traz, né, ele desperta um espírito que não está morto, mas está adormecido, e nos remete ao que o outro mais velho, que eu tenho o máximo respeito, que é o Jairus de Jesus, que ele diz que entender o Malcolm é voltar para o nosso útero mítico, é voltar para quem gestou, entender o Malcolm é voltar para a nossa gestação de mundo, entender o Malcolm é voltar para a África. E entender que quando Malcolm fala que nós não temos que acreditar na história que o colonizador nos contou, que nós temos que romper com toda essa estrutura que faz com que, faz com que a gente acredite que há uma certa inserção, quando na verdade essa inserção é só mais uma das estratégias para o nosso próprio aniquilamento. Então, na medida que a gente vai entendendo Malcolm, a gente vai reconstruindo a nossa subjetividade, a gente vai reconstruindo a nossa humanidade, a gente vai se reconstruindo enquanto sujeito. E começa a refletir a partir das nossas próprias possibilidades, a partir dos nossos próprios alicerces do mundo, né? E nos entendendo enquanto perspectiva de vida a partir de um povo africano, de um povo que está por sua própria conta, né? E é importante a gente dizer que esse é o grande legado do Malcolm também para nós, quando ele diz que não existe a possibilidade de sermos livres se nós não nos organizar e nos movimentar a partir das nossas próprias agências políticas, a partir das nossas próprias movimentações. E entender que essas realidades africanas, elas nos trazem de volta ao nosso verdadeiro deságue. No livro Pensamento 2, que os irmãos traduziram, tem um texto muito incrível, que ele tem no início do texto, ele fala uma frase que é muito, muito impactante para mim, que ele diz, nunca nos levam de volta pelas águas para casa, nunca nos dão uma história de retorno para casa. Então, na verdade, quando a gente começa a refletir a partir das nossas próprias realidades e coloca Malcolm no nosso centro, é entender que nós seremos aqueles que precisaremos pegar o nosso próprio remo para remar de volta para casa. Entender que há um rio que foi construído para que a gente seja levado de volta, sendo que a água é nossa primeira potência, e nós seremos aqueles que remaremos juntos, apenas nós, para o nosso legado. E não entender que colocar pessoas que não entendam a responsabilidade que é remar, né? A responsabilidade que é voltar para casa, e não coloque ninguém nesse barco que causa um desnível, que causa um desequilíbrio. E nisso eu me remeto também a um filósofo que eu gosto muito, antigo quemético, que é o Amenomop, que diz, nós seremos, ele não fala nós, mas ele fala, você será o responsável pelo barco da sua vida, reme para a sua própria liberdade. E aí, quando eu li essa passagem do Malcolm, eu entendi que é isso, né? Que o Malcolm, ele desperta a nossa volta ancestral, que o Malcolm traz para nós essa movimentação. O que seria essa movimentação dentro da metáfora das águas, né? Que eles tentam afogar a nossa história, mas nós somos águas porque nós somos vida, né? Oxum vive em nós. E nós gestamos a nossa própria potência a partir da fertilidade da nossa própria ancestralidade junto com o ancestral. Ou seja, eles querem que a gente reme para um caminho que é um caminho que eles construíram para nós. E é por isso que muitas das vezes nós nos distanciamos desse caminho, acreditando que outros caminhos e outros movimentos, outros remos são possíveis para nós, quando na verdade nós estamos sendo chamados para um afogamento coletivo, que é o que vem acontecendo há algum tempo, né? Nós estamos há algum tempo sem respirar, nós estamos há algum tempo sem poder ter a rédea da nossa vida, e isso é muito importante dentro do pensamento do Malcolm X,
que ele traz a nossa responsabilidade de organização e a nossa responsabilidade de agência, né? De nos entender enquanto responsáveis pela nossa própria reorganização de mundo, mas organizados. Né? Eu lembro do meu irmão Abishogun, quando eu estive aqui o ano passado, para falar sobre filosofia africana, e ele trazendo essa questão: irmão, por que que nós não conseguimos nos organizar? E é isso, assim, entender o Malcolm X é entender que nós precisamos nos organizar, entender que juntos nós teremos força suficiente para remar nesse remo. E aí eu vejo nas possibilidades de reflexões a partir da nossa própria legada, a partir da nossa própria história, a partir das nossas próprias epistemologias, a partir dos nossos próprios legados, né, a partir dos nossos próprios gênios da humanidade, criar as nossas próprias ferramentas que não nos subalternize e que levantem a nossa própria cognitividade, nos fazendo, sobretudo, sujeitos físicos, mas também fortalecimento espiritual. Porque a primeira coisa que tiram de nós é a nossa espiritualidade, e a primeira coisa que o Malcolm retorna para si quando ele se entende enquanto homem potência, né, enquanto ser vivo potência. E entender que esse modelo histórico criado pela branquitude, né, pelos brancos, pelos ocidentais, a gente sempre fala os brancos, a branquitude, os ocidentais, pelos brancos, né, porque quem nos colonizou foram os brancos, quem arquiteta as nossas mortes são os brancos, quem está no lugar de hegemonia para que a gente não viva são os brancos. A gente não pode ter medo de dizer isso se a gente está de fato responsabilizado com o nosso próprio levante. Entender que o modelo histórico criado por essa água, para que a gente não volte para casa, é também um não resgate de nós. Então, para resgatar a nossa história e coexistir, né, enquanto seres livres, né, porque o Malcolm nada mais fez do que todo momento da sua vida pensar na agência africana, né, pensar na nossa liberdade, mas, sobretudo, algo que é extremamente importante, né, não só essa liberdade física, mas a nossa liberdade mental, a nossa liberdade cognitiva. Porque essa é a dimensão do que o racismo construiu de nós, essa é a dimensão do nosso cárcere maior, que é o cárcere mental, que a gente não consegue se entender enquanto povo, a gente não consegue se reorganizar enquanto povo. Nós, muito facilmente, nos violentamos, nos matamos, nos atingimos, né? Já diz o honorável Marcos Garvey, né, que quando ele diz: o próprio inimigo do negro é o negro, mas quem ensinou o próprio inimigo do negro a ser o próprio inimigo do negro? E é entender que quando a gente se entende, essa perspectiva é entender que não haverá revolução, não haverá reorganização do povo preto, não haverá uma reconstrução de nós mesmos enquanto a gente não tiver uma libertação, sobretudo, da nossa cognição, uma libertação das nossas realidades psicomentais, que acabam interferindo na nossa espiritualidade, que acabam interferindo na nossa coexistência. Eu falo coexistência porque nós coexistimos com a ancestralidade aqui. Nós somos Malcolm X materializados aqui. E aí, quando ele traz, né, que a gente precisa pensar por todos os meios necessários, eu entendi que essa ferramenta do pensamento, essa ferramenta da cognição, poderia ser a minha contribuição. Então, Malcolm, ele incide na minha vida como uma possibilidade de refletir a partir dos meus parâmetros, dos meus paradigmas, a partir de uma realidade africana, para pensar a libertação do povo preto, né, para nos reconstruir novamente, né. E aí, quando eu trago aquela passagem dele, ele fala da nossa responsabilidade com a leitura, da nossa responsabilidade de conhecer a nossa história, de não deixar contar as nossas histórias para nós. Eu estava vendo no vídeo, né, Little Malcolm, ano passado eu tive a felicidade de ir no Harlem, de conhecer todos os lugares que o Malcolm andou e ver todos os projetos de Malcolm que ainda está vivo, e sobretudo os projetos nas escolas, nas quais as crianças se entendem em continuação de Malcolm X. E eu vejo isso enquanto uma grande potência de construção de nós que tentam nos matar em todo momento. Então eu vejo que a possibilidade dessa reflexão, dessa filosofia africana, que na verdade não é filosofia africana, desse requete, dessa palavra bem esculpida, dessa palavra bem lapidada, que é assim que se chamam os nossos conhecimentos, é a nossa possibilidade de vivenciar Malcolm X. Né? E não só dentro da academia, mas entender que todos os processos de filosoficidade do nosso cotidiano, no candomblé, no quilombo, aqui, né, isso é filosofia. Filosofia não é o que a academia ensina para nós, filosofia é o que o meu avô ensinou, é o que os nossos avós nos ensinaram, é o que a nossa continuidade nos ensinou. O que eles fazem é trazer isso para dentro de um espaço na qual eles dominam e ensinam para a gente que a gente precisa refletir sobre eles, quando na verdade eles nada criaram.
Então, que a gente entenda que um caminho para reflexão, para reconstrução mental a partir de nós é o panafricanismo, é entender que a África está no centro de nós, porque a África é o nosso coração, o nosso IBE, que recebe todas as energias vitais e pulsa a nossa própria coexistência. Não existirá um outro modelo de sociabilidade que não seja a partir do nosso próprio senso vital, que é o nosso coração. Então, não existirá uma outra movimentação que não seja africana. Né? E aí, enquanto mulherista africana, eu sempre digo que um dos modelos que a gente tem para se reorganizar enquanto povo é nos reorganizar enquanto mulheres pretas e homens pretos, contra toda essa violência e esse genocídio que tem, não nessas relações que se entendem enquanto gênero, mas nesse genocídio de nos entender enquanto povo. E aí criam, né, essas perspectivas para que nos fragmente e para que a gente não avance e fique toda hora brigando por migalhas enquanto há todo um sistema hegemônico que continua nos matando. Então, entender que todas essas violências são violências para nos manter cárcere de si mesmo, para que a gente se odeie mesmo, para que a gente traga lutas que não são nossas, para que a gente descentralize, para que a gente não consiga chegar nesse remo da história. E aí entender que quando o Malcolm fala, né, linda mulher negra, o homem negro só vai ser livre quando ele respeitar, é entender que isso faz parte dessa potência, que nós somos um povo e nós precisamos nos unir, nos respeitar e nos entender enquanto equilíbrio vital, enquanto uma arte, e não ficar também nessa guerra, nessa violência, entender quando se fala, e quando se fala não é ataque, é chamar as pessoas, chamar os irmãos e as irmãs para a responsabilidade africana. E aí eu queria, para ir para o final, caminhando para o final, é dizer que pensar o Malcolm X, pensar essas perspectivas, pensar todo o legado que o nosso mais velho vai nos trazer daqui a pouco, Carlos Moore, que honra, gratidão, bom, gratidão. Dizer que isso são as ações práticas, que nós não precisamos ficar num processo de devaneio e pensar o depois, entender que é luta agora, entender que o Malcolm X vive, entender que quando a gente está vendo as fotos, vendo os vídeos, e isso nos causa arrepios, é entender que ele está aqui, né? É igual no terreiro mesmo, quando a gente está no terreiro, a gente fala do ancestral, a gente se arrepia e não vê o ancestral, mas o ancestral está materializado dentro de nós. E aí ele diz, e aí tem uma passagem que quando eu li Procure por Mim na Tempestade, eu lembro que eu liguei para o Kwame chorando, né? Porque é muito forte, porque tem uma passagem climática que diz também, né? Não responda com o ventre, não responda na água no caloramento, escuta o seu coração e ouça a tempestade e faça uma mudança. Isso é um papiro de 2.780 anos antes da Era Comum, né? Então, entender que os ensinamentos africanos, eles pulsam na nossa existência, na coexistência, que depois o Garvey fala isso e o Malcolm diz: se você puder chegar através da tempestade, da chuva, saberá que poderá chegar quando brilhar o sol e tudo estará bem. Entender que nós somos o povo do sol, nós brilhamos enquanto potência, nós brilhamos enquanto família, nós precisamos nos organizar, não nos fragmentar, não acredita nas histórias que eles contam ainda pra gente, não acredita que os modelos de violência que são impregnados sobre os nossos homens são modelos estrategicamente pensados para que a gente não viva, para que a gente se rompa, para que a gente se desuna e para que a gente não entenda que a gente é um pilar de reconstrução da nossa própria humanidade. A humanidade preta, ela só se dará a partir da sua própria reflexão, entendermos que nós somos um só. E o ano passado eu tive a honra da minha família de receber o meu primeiro afilhado e pediram para eu batizar, e assim batizei de Malcolm Akin e fiz o ritual no tempo e disse: você virá e com fé na ancestralidade você vai rematerializar o que o Malcolm dizia. E dizer que isso é a nossa maior arma, é estarmos mentalmente apresentando perigo, e é isso. Né? E aí, para que isso aconteça, que a gente não se desvie do caminho, para que a gente volte para casa remando o nosso próprio barco. E o preço da liberdade é a morte, mas o preço da liberdade é a morte para o Ocidente, é a morte para a branquitude, é a morte para todos os ismos, é a morte para o que fizeram de nós. Otep. Agora, antes de apresentar o Carlos Moro, gostaria de chamar
Gilson Rotep falar um pouco sobre o lançamento dos livros que temos essa noite. Lembrando que as perguntas eram no final do evento, vocês passaram para o escrito, por favor. Os irmãos aqui na frente do palco para pegá-las. Além dos livros que a UCPA faz, temos hoje também o livro do Carlos Moore, Bichon, uma autobiografia aí, pela editora. Com vocês, Jusco Montep. Alô, alô. Bom, boa noite. Boa noite, meus irmãos, boa noite, minhas irmãs. Obrigado a todos pela presença, pelo deslocamento até aqui, né, meu? Muita gente de quebrada e vir pro centro é mó rolê, né, tá ligado? Então, satisfação mesmo. Hoje nós estamos aqui celebrando o dia de Malcolm X, Malcolm X Day, uma data que é comemorada e é celebrada em diversos lugares da diáspora africana, né? Dia 19 de maio, dia de nascimento de Malcolm. A gente está comemorando hoje dia 17, por questões de logística e tal, pá, mas a intenção é o que vale. Então, além da grande celebração que é o evento do Malcolm em si, nós estamos hoje tendo a honra de contar com a presença de, né, nossos irmãos e irmãs aqui do Rio de Janeiro, a irmã Catiúcia, o irmão Dudu e também o irmão Carlos Moore, que acredito que todos estejam, todos e todas, ansiosos para poder ver de perto, ouvir de perto a eloquência do irmão. Mas nós também estamos lançando hoje o terceiro volume da coleção Pensamento Preto, Epistemologia do Renascimento Africano. Volume 1 e 2 estão disponíveis também na saída, mas hoje esse aqui é o meninão da noite. Chega a ser o volume mais robusto, tá? Esse aqui é o livro que está com 316 páginas, com diversos autores e autoras, tanto de África como da diáspora. É importante ressaltar que existem aqui alguns títulos que são inéditos, que foram traduções próprias do coletivo, como também existem títulos que estão disponíveis muitas das vezes em alguns sites especializados sobre o assunto, mas que é pouco difundido. Então, quando surgiu o projeto do Pensamento Preto, a ideia era justamente trazer as ideias de que irmãs e irmãos de qualquer lugar do mundo tenham se debruçado e pensado possibilidades, pensado renovação, pensado meios de luta do nosso povo. Nós sabemos que, principalmente aqui no Brasil, a defasagem de editoras sobre o tema é surreal diante da nossa população preta, mas também é um erro nosso também e não se predispor a fazer. Então, nós chegamos a essa conclusão que nós sim podemos fazer, então é isso que a gente está fazendo. A editora Filhos da África surge com essa perspectiva em produzir, em distribuir e proporcionar conteúdo preto revolucionário, conteúdo preto de cura, conteúdo preto que seja a base daquilo que pensamos, daquilo que queremos, daquilo que possamos imaginar em ser, querer e ter. Então, essa é a ideia da editora Filhos da África, essa é a ideia do coletivo da UCPA, que além disso tem outros projetos, mas assim como disse Stokely Carmichael ou Kwame Ture, cada geração é responsável por lutar e por fazer sua própria revolução. Cada geração é responsável por fazer a sua própria luta, porque a liberdade ela não é repassada, a liberdade ela não é concedida e ela também não vai ser entregue se a gente não lutar. Então a gente tem que assumir a nossa responsabilidade, a nossa geração tem que sim se predispor a entender
quais são as nossas demandas e, na medida do possível, sempre buscar a sua liberdade. Nosso povo, nossa geração, está aí, o Pensamento Preto, volume 3, apenas R$30, certo? Esse é o valor do livro. Os outros dois volumes é custo de R$25. A ideia também é sempre levar os títulos com preços acessíveis. Nós sabemos que o mercado tem uma lógica que é totalmente inversa da que nós pregamos, então são títulos que, se a gente for realmente cobrar aquilo que vale, talvez fique inviável. Então a ideia é trazer conteúdo de força, conteúdo de potência, com preço justo, com preço acessível e com verdade naquilo que a gente faz. Então está aqui, Pensamento Preto, volume 3. Não deixem de pelo menos folhear esse livro, porque, na minha humilde e modesta opinião, tá foda pra caralho. Valeu! Esta noite e quero agradecer esse convite a esse coletivo que eu conheci somente há um ano atrás, através das publicações que esse coletivo publica. E que me impressionou, porque os livros não somente eram importantes porque eram livros que representavam o pensamento de pessoas muito importantes para o pensamento negro mundial, mas que esses livros eram apresentados esteticamente de uma maneira tão agradável. E como eu falei para alguns segundos ou minutos atrás para as companheiras e os companheiros que estavam comigo aqui, foi que essa maneira de apresentar os livros de uma maneira tão linda, para mim, significava um grande respeito para o nosso povo. Maya Angelou, justamente 2 meses antes de morrer, vocês sabem quem é Maya Angelou? Eu fui vê-la porque ela me falou. Eu estava fazendo um documentário e, bom, eu acho que vocês sabem que Maya Angelou é minha mãe espiritual. Foi aquela que me resgatou da ignorância. Alguns de vocês leram a biografia Pichon? Então, aí está contado tudo, quando eu tinha 16, 17 anos, que eu alisava meus cabelos, embranquecia a minha pele, e que ela me fez parar tudo isso. E me disse, você tem que tomar outro caminho. Desde então, essa mulher se converteu na minha guia espiritual, na minha mãe, éramos
era minha mãe, minha irmã mais velha ao mesmo tempo. E quando ela já se sentia eu acho que ela estava sentindo que ela já a morte ia vir. Eu liguei para ela para um problema de filmar para um documentário e ela me falou: o momento da fazenda é agora. Tu tens que vir agora, tem que fazer agora. Então, mas tinha que reunir toda essa equipe vindo de gente, de equipe de técnicos de Canadá, pessoas negras. E todas as mulheres negras, canadenses, negras canadenses, para ir fazer esse último documentário, que eu não sabia que ia ser o último documentário de Maya Angelou. Eu não sabia que estava filmando Maya Angelou pela última vez. E uma das coisas que ela disse dentro desse documentário, quando eu perguntei para ela, uma das perguntas que eu fiz para ela foi: oh, Maya, há uma grande impressão nas comunidades negras que há uma tal distância entre o homem negro e a mulher negra, porque foi ela que me questionou sobre minha relação com as mulheres negras. Ela me perguntou simplesmente: você não gosta das mulheres negras? Foi uma pergunta que me chocou. Então, eu questiono ela, agora é eu que questiono ela. Maya Angelou, ela está sendo filmada. Parece que há uma disfunção entre mulher negra. Não parece, há uma disfunção entre mulher negra e homem negro. E você acha que há uma forma de resolver esses conflitos e problemas que estão sendo colocados sempre entre as mulheres negras e os homens negros, que não chegam a ser entender uma guerra perpétua entre o segmento masculino negro e o segmento feminino negro, tanto aqui como fora daqui, na África? Eu conheço o mundo negro completamente, o mundo negro de Ásia, o mundo negro de Índia, o mundo negro de África, o mundo negro do Caribe, o mundo negro da Europa. Então, eu tenho feito pesquisas em todas essas regiões. E sempre, sempre, sempre há esse problema, essa discordância, esses problemas sérios. E ela me respondeu uma coisa muito importante. Ela me disse: não, não podia ser de outra maneira. Com o tipo de história que nós temos, essas destruições massivas, a relação entre homens negros e mulheres negras não podiam ser relações harmônicas. Mas incumbe a nós estabelecer uma nova ética relacional, uma nova maneira de nos relacionarmos, os homens e as mulheres, uma nova maneira de ver o mundo, o nosso mundo. Os outros podem continuar a ver o mundo deles como eles quiserem. Isso não é um problema nosso. O problema nosso é como nós vamos arranjar o nosso mundo. E ela me falou uma coisa muito interessante. Ela me falou: os negros têm que começar a ser gentil. Como se diz gentil? Não é gentil. Hein? Hein? Amáveis. Os negros têm que começar a reaprender a ser amáveis entre eles. Têm que recomeçar a aprender, porque já não desaprendimos isso. A brutalidade foi tão grande que desaprendimos homens e mulheres a ser simplesmente ternos os uns com os outros. E temos que reinventar a ternura nossa. Temos que reinventar uma ternura nossa. E
temos que reinventar uma amabilidade nossa. Temos que reinventar termos relacionais que não existem, mas sem isso não poderemos parar essa situação insana que existe entre o homem e a mulher, que abandonar os filhos, homens que abandonam seus filhos, que massacram suas mulheres, o feminicídio, a brutalidade do homem que utiliza a brutalidade física contra a mulher que pega a faca e que mata o homem, que pega a pistola e que dá tiro neles como resposta, como defesa. E às vezes como ofensa. E que dá tiros em outras mulheres também por causa desse homem. É uma situação insana. Eu estava vivendo essa insanidade quando eu tinha 16 anos, quando eu conheci Maya Angelou. E ela me fez começar a ir a reuniões para terminar com essa insanidade. Ela nunca me disse: para de alisar os cabelos, para de embranquecer sua pele, para de fazer todas aquelas coisas loucas que eu estava fazendo como jovem homem. Mas ela começou a me apresentar pessoas. A me apresentar pessoas que eram completamente diferentes. Mulheres que tinham os cabelos naturais, como ela. Era a primeira vez que eu via cabelos que não eram alisados. Eu nunca vi minha mãe com cabelos como ela. Nunca vi minhas irmãs. Eu só via minha mãe colocando esse peine quente no carvão. Eu cresci assim. E ela começou a me apresentar mulheres negras que não se alisavam os cabelos. Começou a apresentar-me pessoas que como importantes, que eu nem sabia que eram essas pessoas. John Henry Clark, eu não sabia quem eram essas pessoas. Mas pessoas que depois eu me di conta que eram pessoas muito importantes. Era a época em que Miriam Makeba, Nina Simone, tudo isso estava em um coletivo. O coletivo que Maya Angelou tinha montado. Então, assim, eu não sabia quem eram todas essas pessoas. E um dos lugares aos quais ela me recomendou para ir, e me falou: eu quero que você vá escutar um homem específico que está tentando mudar o rumo das coisas na nossa comunidade negra. Eu fui escutar um dia esse homem. Era um lugar que se chamava o... Enfim, era um lugar enorme. Onde havia mais de 10 mil pessoas. E aí eu escutei esse homem esse dia. Eu tenho que dizer para vocês que nunca eu tinha escutado alguém dizer as coisas que esse homem estava dizendo. Todas as palavras dele me penetraram até os ossos. E o discurso dele durou algo como 2 horas. E depois dessas 2 horas, eu sabia que algo começava profundamente a cambiar em mim. Ainda tinha os cabelos alisados, ainda tinha a pele branqueada, mas dentro de mim o branqueamento começou a ser desafiado. E aquele homem se chamava Malcolm X. Tanto fiquei tocado, emocionado de aquele discurso dele. Eu era uma pessoa só entre 10 mil, 12 mil, 15 mil, não sei nem sei quanto. Era um lugar que se chamava de Harlem Armory. Era um lugar de militares que tinha sido abandonado pelos militares depois da Segunda Guerra Mundial, mas era utilizado pelos militares.
Aí eu procurei ir agora ouvi-lo onde ele predicava semanalmente. E me lembro que fui a esse lugar com um representante da SWAPO, da Organização de África do Sudoeste, que agora se chama Namíbia, Murumba Querida. Fomos os dois juntos. Outro amigo de Maya Angelou, que ela me havia apresentado, fomos juntos. E aí, desta vez, estou escutando ele dentro da mesquita dele, do templo dele, falar. E essa foi a primeira vez que eu tive um contato com esse homem. Passaram-se, isso foi em 1960, passaram-se 4 anos, porque eu voltei para Cuba, de Cuba saí para Egito, de Egito fui para a França, porque tive problemas com a Revolução Cubana, etc. Mas em Paris, agora, como refugiado, como exilado, ainda eu sou refugiado e exilado. É meu país, porque a luta aí continua sendo tão dura como ela era. Há 40, 45, 50 anos atrás. Não sei, acho que é meu 48 anos no exílio, algo assim. E eu estava em Paris, e não vou contar as circunstâncias que me levaram a ser a pessoa que acompanhasse Malcolm X em todo e tudo. Assim ele chegou para Paris, veio a um lugar, e aí ele me conheceu, e eu tinha que arranjar a segurança dele. E sabíamos todos que ele estava em perigo de morte. Então eu estava em primeira fila para ser monge também, eu tinha 21 anos. Sabia que se eu matava na França, em Paris, não, também me matavam também, mas ele representava tanto para mim. Malcolm X tinha representado tanto na minha vida, eu estava disposto a dar minha vida para ele. Então, eu tive que dormir no mesmo quarto de hotel com ele, estar junto com ele, escolher um dos lugares. Ele não queria comer, nem podia comer em restaurantes. Porque ele podia ser envenenado. Malcolm X vivia esses últimos momentos, eu vivia esses últimos momentos em que ele sabia que a morte ia vir em qualquer momento. E a atitude dele diante disso foi dizer: vamos a nos comportar da maneira mais normal como possível. Eu tinha arranjado por todo um grupo armado com armas para protegê-lo, e ele, a primeira coisa que ele me falou foi: não deve haver armas. Eu acho que vocês sabem que quando mataram ele, esse dia, ele ordenou que todos os guarda-costas, todos os serviços de segurança retirassem as armas de aí, que foi algo que por primeira vez ninguém compreendeu isso. Eles todos me falaram, não compreendimos. Todos aqueles que me contaram aquele dia fatídico o que aconteceu, ele mandou retirar as armas. E ele falou, hoje ninguém é revistado também na porta. E esse dia ele fez algo que nunca fez também, fazer vir a mulher dela e colocá-la em primeira linha. E ela estava grávida de 2 de gêmeos, gêmeas. E era porque ele sabia que quando um Estado se decide a matar vocês,
Não há nada que você possa fazer. É uma questão de tempo, você pode driblar com a mão. E foi nesses 2 meses que ele estava driblando com a mão que eu convivi com ele de maneira direta. É um projeto direto que não é necessário aqui relatar, porque não se trata disso. Eu vim aqui para falar dele, de quem ele era. Eu vi essa maneira dele de lidar com a morte inevitável, que todos os dias estava se acertando cada dia mais. E aí andávamos nas ruas de Paris com aquela segurança, sem armas, a uma distância. Ele falou, não quero ninguém à distância próxima, que eles fiquem a uma distância boa de nós, e nós íamos fazer umas coisas. Então íamos à presença africana, íamos aqui, mas a única coisa que ele não fazia era, claro, comer nos restaurantes, íamos comer em casa de uma pessoa na qual ele tinha absoluta confiança, que era a viúva de Richard Wright, Ellen Wright. Vocês sabem quem é Richard Wright? Então era a viúva de Richard Wright que preparava toda a comida de mato. De manhã, para o café da manhã no hotel, não comíamos ali. Ele se banhava, tomava seu banho, se afrontava, e saíamos tomar todas as nossas refeições lá. Uma dessas noites em que, porque eu tinha que ficar, enquanto ele dormia, eu tinha que ficar acordado, eu não podia estar dormindo ao mesmo tempo que ele. Então eu lia os documentos que ele estava me dando para ler, porque havia um grande projeto nesses momentos que havia que estudar todos os elementos desse projeto, que é um projeto importante. Uma noite, eu vi ele fazer uma coisa, ele foi para o banheiro e deixou a porta entreaberta. Aí foi quando eu vi ele tomar uma pílula. Eu me disse, mas o que é que o Marco está tomando? Eu, quando ele voltou, saiu daí, que tomou, se aprontou para ele dormir, falei, Marco, o que é isso que você tomou? Ele me olhou para mim, não respondeu, sorriu e foi dormir. Eu disse, mas o que pode ser isso que ele teria assim engolido? E aí eu me di conta que Marco estava tomando tranquilizantes. E que ele estava tranquilamente afrontando dia após dia a possibilidade da morte em qualquer momento, que ele me fala que vai vir de qualquer lugar, em qualquer momento. Eu não quis aceitar essa ideia de que o cabo é suficientemente longo para eu ir para o outro lado. Sim. Eu estou ficando somente desse lado, do lado esquerdo, e eu não sou esquerdista. E também não sou direitista, então o que eu gosto é sempre estar me colocando no centro. Porque para mim, eu tomo posições pontuais. Eu não tomo posições porque sou da esquerda ou à direita. Não, eu tomo minha posição segundo o problema. E foi Marco que me ensinou isso. Ele me ensinou, a gente não pode se fechar
numa posição ideológica, porque essa não é a vida. A vida é aquilo que está acontecendo constantemente. E diante do que está acontecendo, você deve reagir de uma maneira ou de outra, que essa era a única posição. Então, eu não sou nem esquerdista, nem direitista. Não me situo em nenhuma dessas categorias e Malcolm também não se situava lá. Embora depois que ele morreu, foi morto, a esquerda americana tenha tentado apresentá-lo como um marxista. E não havia nada de mais falso nisso. Mas seguindo com aquilo, essa experiência em Paris, eu aprendi muitas coisas com ele, com este homem, que já é um simples homem comum. Para mim, já se tinha convertido não como aquela figura que eu tinha visto aquele dia que eu tinha 16 anos e que tinha me tocado tão profundamente. Ele era. E nós nos chamávamos, ele me chamava irmão Carlos, eu chamava ele irmão Marco. E esses dias que estávamos todo o tempo juntos, lembrem, 2 meses depois, ele está morto, mata-me. Ou seja, que 2 meses antes do assassinato, estou falando do lugar completo. Tudo isso é 2 meses antes do assassinato. E eu aprendi muitas coisas, muitíssimas coisas dele durante esses dias que passamos juntos em Paris, no qual eu tinha a função de protegê-lo, de ser um intérprete, de explicar as coisas para ele, de explicar quem era quem, de explicar com quem ele devia se reunir e com quem ele não devia se reunir. Eu era essa pessoa que filtrava, que arranjava. E uma das reuniões mais, eu contava hoje para Jefferson, uma das reuniões mais maravilhosas que ele teve, foi com MSZ. Você sabe quem é MSZ? Sim. Porque aí a negritude, Malcolm X não sabia o que era esse movimento. Momento de panafricanismo cultural, que ele não conhecia. E ele, eu levei ele para encontrar o fundador desse movimento, MSZ, e com Alain Dion, todas essas pessoas que eram as pessoas chaves desse movimento. Mas, eu falei anteriormente que nesses últimos dias, Malcolm X tinha um projeto, que era um projeto muito importante, que era um projeto de ajudar fisicamente no Congo, hein? A luta que estava se desenvolvendo no Congo contra entre os lumumbistas e aqueles que mataram Lumumba. Vocês sabem quem é Lumumba? E esse foi o último projeto dele. E entre essas pessoas que estavam, que tinham sido escolhidas para ir lá, eram algumas mulheres jovens que tinham conhecimento em questões de médicas e jovens homens que tinham conhecimentos bélicos. E em uma reunião que tivemos, estávamos comendo. E nessa reunião estava se discutindo. E uma das companheiras, das irmãs, o nome dela era Bonnie. Bonnie falou, Marco estava falando. E ela interrompeu ele, falou, Brother Malcolm, porque ela queria uma explicação de algo que ele estava dizendo. Brother Malcolm, eu falei para ela, Bonnie, por favor, não interrompa Malcolm. Ele estava falando de coisas muito importantes. E aí, Malcolm
para de falar. E olha para mim, muito sério, e bota a mão no bolso dele e saca uma peça de $1, porque naquela época havia peças de $1, já não existem mais. Sacou a peça de um dólar, não falou nada. E me falou, sim, ele estava aqui e eu estava lá. Ô irmão Carlos, me diga aquilo que há detrás dessa peça do dólar. Eu falei, Marco, como eu vou saber? Porque eu não posso ver o que está detrás dessa peça. Ele disse, por isso que vocês não devem nunca interromper uma mulher, porque a mulher sempre vê o que está atrás. Desse jeito que ele colocava, transmitia as informações, transmitia conhecimentos de uma maneira muito básica, muito tranquila. Se vocês leem os discursos deles, ou ouvem os discursos deles, eram coisas extraordinárias, como message to the grassroots, mensagem para a base. Como ele explica as coisas. Malcolm X era uma das pessoas que tinham uma das visões mais claras sobre a história e sobre os eventos que estavam afetando a vida dos negros que eu tenha jamais visto. E a visão dele sobre a mulher que ele estava me transmitindo. E uma coisa que ele me disse, sabe, quando eu estava nos países africanos, havia países progressistas e países que eram um desastre. E eu vi sempre que aí onde os países eram progressistas, as mulheres eram progressistas. E onde os países eram um desastre, eram lugares onde as mulheres eram muito ignorantes, não tinham acesso à educação, não tinham acesso, eram analfabetas, não tinham acesso a nada. E ele me falou, eu comecei a chegar à conclusão que era em relação à mulher, o grau de desenvolvimento da mulher, que se podia contar o grau de desenvolvimento de uma sociedade negra. E eu não vou dizer para você que Malcolm X era um feminista. Você está me dizendo que eu tenho 1 minuto, é isso? É isso? Galera do Europa. Eu não vou dizer para vocês que Malcolm X era um feminista. Não, Malcolm X era um homem convencional. É, como os outros homens, como Lumumba, Kwame Nkrumah, Fela. Se você pergunta sobre essas questões que hoje se colocam, sobre as sexualidades alternativas, sobre todas essas coisas, Malcolm não teria estado de acordo com isso. Com homossexualidade, nem com homossexualidade feminina, nem masculina. Malcolm tinha uma visão tradicional. Tradicional. Mas isso há que ver dentro do contexto no qual ele cresceu e foi socializado dentro desse contexto. Que ele via a mulher como o apoio do homem também, mas ele via a mulher nesse sentido. Ele tinha um grande respeito pela mulher, mas me falou, aí onde a mulher é forte, é o homem forte. Aí onde a mulher é fraca, é o homem fraco. Mas aquele que era tinha que ser o representante da força, devia ser o homem. Essa era a visão que ele tinha. Ele morreu com essa visão. Nasceu e foi socializado com essa visão. Não é a visão de hoje, ou de
Eu não sei se ele lavava os pratos na casa, se ele lavava as roupas, suas roupas. Acho que não. Acho que não. Então, seu Malcolm X, que eu conheci, foi um homem de sua época, um homem que tinha sido socializado dentro de um mundo de homens. Eu conhecia o homem, a Malcolm X, como um homem real, não como um mito. Eu nunca mitifiquei, por isso, nunca mitifiquei Malcolm X. Nunca. Nunca o mitifiquei. E nunca mitifiquei, também aprendi a não mitificar nenhum dirigente africano, nenhum dirigente da diáspora, nenhum dirigente pan-africano, nenhum dirigente da luta dos negros. Eu não mitifico nem Maya Angelou, nem mulher, nem homem. Por quê? Porque somos todos humanos, frágeis, saídos da experiência a mais brutal, catastrófica que tenha conhecido a história. E essa experiência tem criado seres muito, muito frágeis, muito conflitivos, você pode dizer conflituosos, não sei, mas eu disse já, existe, conflituosos, homens como mulheres. Esse assunto de que o único que tem problema é homem e que a mulher não tem problema, toda isso é mentira. Se vai haver um feminismo hoje real, tem que ser um feminismo baseado não em mentiras, em verdades, tem que ser um feminismo baseado nas realidades concretas. E as realidades concretas são quais? Que nós somos um dos seres os mais patologizados do planeta. Não idealizem ninguém. Comece por não idealizar também a raça negra. Não façam isso. Porque isso é uma inverdade. A raça negra é uma raça conflituosa, conflitiva e patologizada. Muito patologizada. Você vai me dizer, ah, todo mundo é patologizado. Estou de acordo, os chineses, os alemães, todo mundo. Mas eles não tiveram a experiência histórica que nós tivemos. Então nós temos as patologias que nós trouxemos, as nossas, as oriundas da África, que nós trouxemos para cá, e as patologias que nos impuseram aqueles que nos trouxeram para cá. Então, somos duas vezes patologizados. E era isso que Maya Angelou queria me dizer e me disse. Temos que inventar um mundo novo para nós. Eu estou dizendo um mundo novo para todo mundo. Não. Estou interessado. Se os outros querem jogar bombas atômicas e destruir o mundo deles, é que eles joguem. Não tem problema nenhum com isso. Mas o mundo nosso deve mudar radicalmente. Não pode mudar com inverdades. E não pode mudar com as mitificações. Mitificando nem o homem, nem mitificando a mulher. Todos nós somos seres danificados, seriamente danificados. E todos nós temos a tarefa, estamos incumbidos dessa tarefa que Maya Angelou falou, de desdanificar-nos a nós mesmos. Como? Através dessa nova ternura, através desse novo sentido do amor,
temos que aprender a amarmos de novo. Porque a escravidão matou o amor entre nós. A escravidão matou a ternura entre nós. Entre nós, nós, nós. Aquela coisa que existia normalmente entre nós, a escravidão triturou, esmagou isso. Então temos que inventar de novo. Inventar de novo. Inventar um novo mundo afetivo, um novo mundo relacional. E era isso que Malcolm X tinha percebido. E quando ele me disse, não cale nunca uma mulher. Não cale nunca uma mulher, porque ela é sempre aquela que vem atrás. Ele me deu o maior ensinamento, um dos melhores, grandes, maiores ensinamentos da minha vida. Porque eu estou convicto, mas estou dizendo isso a você de uma maneira radical e definitiva. Estou convicto que é impossível que o povo negro, ou que aquilo que eu chamo da África como barro, possa se salvar sem que a mulher tome a liderança desta luta intelectualmente e em todos os sentidos. Estou convicto. Porque isso não é uma questão de fazer, para fazer prazer às mulheres. Não, essa é uma responsabilidade enorme. Enorme. Mas o mundo masculino tem se mostrado incapaz, incapaz de resolver os problemas nossos, tantos aqui, de África, quanto na África. Você olha para a África, um desastre. E olha para Haiti, um desastre. Olha para as diásporas, um desastre. E sempre um desastre onde os homens estão comandando. Eu não estou dizendo que essas mulheres virilizadas, mulheres homens, também não são um desastre. Mas eu estou dizendo simplesmente que a mulher é o recurso. Temos recursos que o homem não tem, os recursos profundos, sem os quais nós não poderemos nunca sair do buraco no qual estamos. E é isso que Malcolm quis me dizer quando ele falou, observe que por onde queira que eu passei, os países mais atrasados, as mulheres estavam atrasadas. E os países mais progressistas, porque as mulheres eram mulheres que tinham ideias avançadas. Então, é isso que eu queria levar para vocês hoje. Não uma ideia mitificada. No dia em que vocês estão honrando, eu peço para vocês honrá-lo, vendo-o como um homem, com fraquezas, com problemas, e como aquele homem que pegava essa pílula para relaxar, para dormir. Muito obrigado. Patrão. Patrão? É padrão também.
Claro que sim. Claro que sim. A religião não resolve. Esse não é o nosso problema, a religião. Se o problema fosse a religião, já seríamos salvos. O candeiro mais religioso de todos os grupos da Terra. Então, se fosse um problema a religião, eu estaria aqui de você. Malcolm falou uma coisa muito, muito, muito importante. E ele chegou a essa conclusão depois de ter estado 14 anos dentro da nação do Islã. Ele falou: se queremos ser sérios, o primeiro que temos que fazer é colocar nossas religiões respectivas no armário e logo falar de nossos problemas. Mas misturar a religião com nossos problemas não vai dar certo. Não pode dar certo. Aquele é budista, aquele é taoísta, aquele é hinduísta, outro é cristão, outro é islâmico, e há tantas religiões. Outro é candomblecista, tantas religiões. Esse não é nosso problema. A religião não dá uma visão científica. A religião é puramente fé. E com a fé não se construi um povo. O povo não pode construir com fé. A fé dá optimismo, dá pessimismo. Mas eu não vi nenhum povo se salvar porque ele é otimista. Os indígenas daqui não se salvaram porque eram otimistas. Os negros da África não impediram a escravidão porque eram otimistas. E não saíram da escravidão, sino depois de 400 e 500 anos, apesar de todo o otimismo que eles tinham. Então, não é a religião. E Marco chegou a essa conclusão. Não é a religião que pode nos salvar. O que pode nos salvar é uma visão racional da vida, uma visão racional da maneira de ver nossos problemas. Essa é a única coisa que pode nos dar uma luz para o caminho que pode nos salvar. Não estou dizendo que esse caminho seja fácil, ele vem muito. A religião produz em quê? Pessoas que matam outros em nome de seus deuses. O mundo inteiro está cheio de guerras de religião. Vocês estão vendo o que está acontecendo no mundo islâmico. Mas não somente no mundo islâmico. Olhem para a África. As guerras dos cristãos contra os não cristãos. Em Uganda, a guerra do exército do Senhor, dirigido por uma mulher, pastora, Alice Tukwena, já matou mais de 50 mil pessoas no norte do Uganda. Não é só o Boko Haram, não é só o Al-Shabaab, não só unicamente os jihadistas de Niger, de Burkina Faso e de Mali. Não, são muitos grupos religiosos que estão desencadeando o caos no continente africano. E a parte dos islâmicos, você tem os grupos evangélicos vindos do Brasil catequizando na África. Eu fui para Angola. E aqui acabo de encontrar um irmão, assim, um momento que era de Angola, e ele pode desmentir do que eu estou dizendo. Eu fui para Angola. E praticamente diante da presidência desse país, os evangelistas de aqui do Brasil erigiram a maior construção religiosa em Luanda. Eu fui lá para uma palestra da universidade. E quando me falaram que esse grupo pertencia ao dirigente evangélico
de aqui, que é proprietário de rádio, proprietário de televisão, proprietário. Eu fiquei surpreso. Na África inteira, você tem um problema. No Haiti, tem um problema. Então, não é a religião que pode nos levar para o lugar. As perguntas que nos restam, temos uma específica para o Carlos, que seria: quais as tarefas para as gerações pós-Malcolm X? E temos uma aqui que eu vou ler rapidinho, que conversa muito com essa também. Entendendo que Malcolm tornou-se referência para o seu povo, pois buscava. Entendendo que Malcolm tornava-se. Tornou-se referência para o seu povo, pois buscava dialogar com os aspectos históricos africanos, mas também, e não menos importante, com as especificidades e singularidades que nos envolvem, não seria, de certa forma, problemático dizer que Malcolm não dialogaria com as questões sobre homoafetividade e insurgentes? Malcolm morreu em 1965, não podemos estar dizendo o que ele teria feito, o que ele teria pensado. Eu estou dizendo para você que Malcolm era um homem tradicional. Não há que mitificá-lo, não há que convertê-lo em um feminista, não há que convertê-lo em um homem que compreendia tudo, que compreendia todas as coisas. Não há que fazer isso. Não mitifiquem o homem. Não mitifiquem ninguém. Malcolm tinha todo tipo de contradições e lutava com essas contradições. Algumas chegavam a vencer e outras não chegavam a vencer. O próprio gente como Fera Puti, um homem cheio de contradições. Um homem que tinha organizado uma sociedade comunal maravilhosa, onde as mulheres tinham um poder dentro dessa sociedade, um poder de decisão, um poder de decidir suas vidas, e ao mesmo tempo ele tinha seus problemas, ele tinha sua visão. Tem duas perguntas para mim aqui. Uma diz assim, e eu vou na carona do professor, porque ele já respondeu, na verdade, mas eu vou só ler e respeito a quem fez. Percebo uma esquizofrenia na filosofia branca, ao contrário, percebo uma esquizofrenia na filosofia branca, ao contrário do que ocorre com a unicidade da cultura e filosofia africana, que muito embora tenha suas ramificações, possui as mesmas raízes de valor da vida e da união. A filosofia branca possui como base o cristianismo, o qual prega o amor e a vida. No entanto, fatidicamente é a morte. Por que isso acontece? Bem, o professor Carlos Moura disse algo aqui, que o senhor me dá licença para utilizar o que o senhor falou? A pergunta já abre com a própria resposta, na medida que já identifica que há uma esquizofrenia nos modelos produzidos pelas filosofias do Ocidente, né, que a gente chama de filosofia branca. E o cristianismo é a forma como eles direcionam a vida, né, como isso dentro da filosofia, e aí tem esse caráter de religião. E isso ocorre justamente porque eles entendem a religião como um centro, né, como a forma de reorganização das suas próprias filosofias, assim. O que não é dado para nós, né? A religião não é algo nosso, assim. Então, eu não tenho como responder isso de forma específica, assim. O que eu posso dizer é que a filosofia branca, essa filosofia branca, ela se vale do cristianismo, porque o cristianismo junto com a filosofia também foi uma das armas da colonização, né? Uma das armas que foi usada na colonização foi a ideia de não-alma, que depois a própria filosofia ela traz para si, e ela utiliza isso como uma das suas ferramentas entre tantas outras. Então, é por isso que isso ocorre. Se o professor quiser
Então, mas é isso, assim, é justamente para a gente ter cuidado quando a gente está falando dessa religião, e justamente religião não é nossa, religião pressupõe se religar alguma coisa justamente para estar ligado a um dogma que faz com que a gente tenha movimentações previamente estabelecidas por esses sistemas e essas formas hegemônicas. E a filosofia nada mais é que se utiliza dessas ferramentas justamente para isso, né? Eu já leio outra também? E aí a outra diz assim, como o requeta africano pode nos ajudar a administrar as nossas emoções e afetos? Bom, é uma pergunta que não tem como eu responder rapidamente. Como a filosofia africana, né, como o pensamento da filosofia africana, que o Teófilo Obenga nos apresenta como requeta, né, que é a filosofia africana, pode nos ajudar a administrar nossas emoções e afetos? Então, gente, não existe dentro... Diga. Sim, diga. Eu quero... Eu não vou falar mal. Antes que você fale mal, eu não vou falar mal. Eu quero esclarecer uma coisa. O que é filosofia africana? Vamos a falar sobre uma coisa que eu não sei nem que é. Porque eu falei disso, por isso que eles perguntaram. Mas eu quero ouvir o senhor. Não há uma filosofia africana. A África tem mais de 2.000 culturas. Sim. E cada cultura tem secretado uma cosmovisão. E essas cosmovisões são múltiplas. E essas múltiplas cosmovisões são maneiras de explicar a natureza, as relações humanas e há conceitos filosóficos dentro de cada uma delas. Mas não há uma filosofia africana. Da mesma maneira que não há uma cultura africana. Tem miles de culturas africanas, só a Nigéria tem mais de 400. 450, 480 culturas. Miles de línguas. Então temos que parar de falar desse jeito do continente africano. O continente africano é um continente extremadamente complexo em termos de cultura, de línguas, de filosofias, de cosmovisões. Cosmovisões de religiões. Não podemos falar de uma maneira massificadora desse jeito. Porque aí estamos dentro da inverdade. De uma maneira simplista, simplificar as coisas, por quê? Porque é mais conveniente para nós, mas não é a verdade. Não é porque simplifiquemos que é verdade. É só o que eu quero. A gente não, pelo menos da minha parte, não existe uma unificação de pensamento filosófico. Essa coisa homogênea da filosofia não é nossa. E estou de acordo com o senhor. Eu, particularmente, estudo um ponto específico dentro de uma cultura africana. Isso não significa que a gente está dizendo que existe... E entende-se que existem filosofias. Eu não falei de uma filosofia específica, assim, nem falo, mesmo porque eu não conheço todas as culturas e todas as cosmovisões existentes no continente africano. Mesmo se você conheceria, você não poderia falar... Sim, eu não falo, eu não falo. Não podia massificá-las todas. Sim, nós não fazemos. Sim, e não se faz isso. Só quero dizer isso para o senhor. O senhor vai estar no Rio de Janeiro na semana que vem, e aí uma das coisas que a gente vem desenvolvendo é justamente isso, assim, entender o que se fala por filosofia, entender que não é filosofia, é entender que a África apresenta um conjunto de filosofias e entender o que isso quer dizer. É isso. Tempo aqui para as perguntas se encerrou. A gente vai ter agora. Vamos ter que acelerar essas perguntas. Eu vou só lê-las em respeito a quem escreveu, mas teremos agora a apresentação com o coletivo IGJES. E aí vamos estar aí com o final. IGJES. IGJES.
faltavam de ser respondidas, mas temos aí à noite. Quais as tarefas para as gerações pós-Malcolm? Como cada um gera o ódio que esse sistema causa diariamente? Por que percebemos tanto auto-ódio no nosso povo, nos olhando em certos momentos como um inimigo ou um inimigo potencial, ao invés de amor preto ser o fluxo unívoco que nos une? Eu acho que já eu respondi isso que Maya Angelou, 2 meses antes de morrer, falou, não poderia ser de outra maneira. Esse auto-ódio que o negro tem, sente, o ódio para outro negro, não poderia ser outra maneira com uma história tão singularmente brutal e horrível. Porque eu acho, às vezes, que nós realmente não compreendemos o que nos aconteceu. Ela diz, é impossível sair dessa experiência tão única de brutalidade, de horror, e sair indene. Você não pode sair, é como se eu jogo você no forno e coloco o forno a 400 graus e depois de 4 horas abro o forno e espero ver você aí sorrindo em lugar de ser reduzido a cinzas. Nós fomos praticamente reduzidos a cinzas. E ela estava falando de que temos que reinventarmos a partir dessas cinzas. Temos que construir-nos de novo. Temos que construir um novo conceito do amor, porque perdemos esses conceitos. Viemos com eles, com nossos próprios conceitos do respeito, do amor, da ternura, da paternidade, da família. Mas isso foi triturado, foi triturado durante esses 4, 5 séculos. Então, gente, não podemos idealizar isso. Não, isso é o pior que podemos fazer. Idealizar a raça negra. A raça negra, eu falei, acabo de falar, é uma raça extremamente patologizada. Tinha as patologias oriundas do continente do qual ela veio. Eu não pense que viemos de uma África ideal, onde todo mundo se amava e todo mundo, tudo funcionava bem. Não, eram seres humanos. Por isso eu digo, não idealize nem a raça, nem o indivíduo, nem a história, nem nada. Eram indivíduos. Os reis eram pessoas míticas, não podia olhá-lo a um monarca, porque ele representava a divindade. Até hoje, o rei dos Axantes, você não pode ir para ele diretamente, você tem que ir recuando, de costas. Não pode olhar para os olhos hoje. Rei dos Axantes, você não pode olhar para os olhos dele. E se você quer se dirigir para ele para pedir alguma coisa, você tem que se prostrar e jogar poeira em cima de sua cabeça. E muitas pessoas já vêm com poeira em bolsos para jogarem sobre si e sem olhar para ele e falar. E quando você fala para ele, há um intérprete. Um intérprete, porque ele não fala nem sua língua. O intérprete está dizendo para ele aquilo que você está dizendo. Embora ele conheça o Axante, compreenda o que você está dizendo, mas nós, na África tradicional, você não podia se dirigir diretamente ao rei. Ele tinha sempre um intérprete. É como se eu dissesse para você, ela me falasse, eu digo, o que ela falou? Interpreta para mim. Isso era, também é uma questão de conhecer as nossas civilizações, as nossas culturas.
estruturas como funcionavam. Isso veio para cá. Então, toda uma visão do poder político como algo monárquico, como algo ligado ao divino, veio para cá. Então, essas patologias oriundas de nossa própria experiência histórica, a elas se juntam as patologias oriundas daqueles que nos trouxeram para cá. Agora a gente vai continuar o evento com a apresentação musical do coletivo. Então, falou isso agora? Agradeço a vocês por terem tido a gentileza de ficar aqui e de ficar comigo e de ficar tão atentos àquilo que eu tinha a dizer. E por esse respeito que vocês têm tido para mim, eu acho que por aí também, no que Maia estava dizendo, temos que aprender também a nos respeitarmos uns aos outros, a respeitar a fala do outro, a respeitar a presença do outro, a respeitar os desacordos, especialmente o respeito. É mais importante dentro dos desacordos que dentro dos acordos. Dentro dos acordos não há problema. O problema vem quando não há acordo e que há que efetivamente escutar o outro com respeito e tentar de compreender o que o outro está dizendo. Então, eu estou muito agradecido por sua presença e muito agradecido por seu respeito. E muito agradecido por seu afeto. É uma honra participar dessa noite. Foi uma noite fantástica, né? E agradecer a presença de todos também. É gratificante. Essa união preta, essa união africana é importante demais para a gente. Tá? É, a gente vai tocar rapidinho, que o tempo está meio curto. Depois a gente conversa mais, tá bom?
Vou mandar para os irmãos, vai entrar no canal para os TV para os